sim, Parece... Olá, eu sou Conquel, estamos começando o programa Borrulando. Vocês já sabem aquele programa. Ah, mas você já sabe, peraí, gente. Esse negócio aqui tá pra cima é, é assim mesmo, esse negócio. Eu vou botar pra baixo. Porque o que mando, isso que o programa é meu, faço o que eu quero, não é, Ral? Não. não, não é. O Halley é o diretor. Mas ok, de... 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 podia abaixar a câmera. Oi? Ah, tu deixou? Ah, eu que mando. Não dá nada. Olha só, vocês já sabem: é programa de hoje com aquele nosso convidado lindo, maravilhoso. O cara que, se deixar o cabelo crescer mais um pouco, fica parecendo quem? O Zacarias. Sim, muito parecido com o Zacarias. É, só não é tão engraçado e não tem a mesma fama que ele. Mas está quase igual, olha só, pra quem não sabe, hoje é o último, o penúltimo, ou pode ser o último mesmo, programa da, com o nosso convidado lindo lá, que vocês já sabem quem é, vocês estão vendo esse cara, não aguentam mais eu e ele, mas é normal, uma hora acaba, eu sei. Mas relaxa Ou porque, semana que vem Segunda-feira não vai ter o programa Sim, eu não vou estar aqui, eu vou estar jogando Por isso não vou, não vai poder ter Vai, é, quem não viu a entrevista do Jean Coral Vai passar na segunda-feira Mas olha só, calma, calma, calma eu não, Sabe que eu sou um cara muito comprometido com vocês Eu já deixei tudo certinho Ó, é assim, ó. segunda e quarta é garantido que não vai haver programa, Porque Segunda eu vou estar jogando, Três também, quarta também. Segunda não vai ter no programa, daí vai ser repassada a entrevista do Jean Coral, ok? Quem não assistiu, então segunda-feira vai passar a entrevista do Jean Coral. Na terça não tem programa, então não vai ser repassado. Na quarta-feira vai ser passada a entrevista do Moisés, ok? Sim, na quarta-feira é a entrevista do Moisés. E na sexta-feira, daí é talvez, ok? Talvez venha talvez não, vai depender de tudo se a gente já avançar de fase. Então torçam pra gente avançar, ok? E se eu vier na sexta-feira, programa normal e já voltamos ao normal, tudo ao normal mesmo. E se eu não vier, a entrevista com o Patrick vai ser rodada na sexta-feira, entendeu? Então, quem gosta de entrevistas, se prepara a semana que vem vai ter um monte. Quem não assistiu, pode se preparar que vai ter que assistir bastante, OK? Mas agora eu vou cumprimentar vocês, OK? Sei que vocês já deve estar triste porque não vão me ver semana que vem. Mas calma, vocês vão ver Moisés, Jean Coral e Patrick. Então, acho que é melhor que me ver na né, ralha. Concorda? Bem melhor, mas ok. Olha, vamos comentar o, as pessoas mais lindas que me assistem. Pode botar? Um grande abraço para o João Pedro, joga bem pra caramba. Segurei se ele é novinho, mas joga bem pra caramba. Ele. É abraço para o nosso Esther Alves e Jonathan Steinbeck. Para sabe, esse Jonathan é o cara mais. Como é que é? Zicão? É, o Zicão? é, ele é o Zicão. É, ele é conhecido como Bocão, mas a gente chama de Zicão. Por conta que esse cara torceu. Oi? É, ele só da nossa seleção brasileira feminina. Mas tá tudo ok, ô Bocão. Tá tudo tranquilo, Zicão. Esse cara é argentino. Torceu contra o Brasil, de certeza. Ô, dando bo... boa tarde. Ah, boa tarde pro Jonathan. Ou pro Zicão. Ou Bocão, tanto faz, somos íntimos já, né? Um grande abraço para o Antônio Oliveira. Que é. Ah, verdade, gente. Agora eu me lembrei do Antônio Oliveira. É segunda. Você deve estar tá falando. Ah, calma. Quarta-feira não teve programa? Teve. Sim. Teve sim. Na né, real, só que. Como vocês sabem. O WhatsApp estava fora, vocês não estavam mandando áudio, nem imagem, é um saco, vou falar pra vocês, hein? É chato o WhatsApp sem mandar imagem. Porque tudo o cara faz, o cara manda imagem, é assim. Não tava dando, daí beleza. Aí a gente, pensou, a gente pensou, ah, não vai afetar no Facebook. aí foi fazer a transmissão no Facebook. Não deu também. Ninguém conseguiu assistir. para vocês terem noção. Eu que, eu que faço o programa. É, eu, apresentador, tá bom? Não consegui assistir no meu celular, o porque Dava erro ao carregar. Por isso, muitas pessoas não assistiram, inclusive eu, eu mesmo não assisti, não consegui assistir meu, próximo, meu próprio programa. Que decepção! E por isso, é, muitas pessoas acharam, ah, calma, não teve programa quarta. Teve até teve, só que ninguém conseguiu assistir. Foi por causa disso. E eu achei que era isso. Não, não acabou o programa, tá bom, gente? A gente tá no início ainda. Só que, eu, é, primeiro a gente faz, como é que é? Não é pauta. Ah, antes é na int é introdução a introdução né era é, que te no texto a introdução né é tem nosso programa completo ó tem introdução desenvolvimento E depois conclusão só não tem como é que é aquele tem outra coisa antes também não é tem capa. é tem a capa é onde sem desenho a caneta azul preta nome da escola embaixo nome do aluno lá em cima é como é depois tem outra coisa sumário não tem sumário programa ok mas é quase isso aí é, eu sou um gênio, gente. Eu tenho que. Ir... Olha, eu falo pra vocês. Eu... O nosso acordo é assim, ó. Enquanto o senhor Beto faz as coisas dele, eu tenho que ficar falando pra vocês. Eu tenho tem... Oi? Oi, É, tem... falta. Ah, tem biografia. Enquanto o senhor Beto compartilha, eu tenho que ficar, ok. Tem que ficar falando pra vocês. Ficar falando pra vocês, ficar falando. Ficar falando, ok? Mas, calma, o que vai ser falado hoje no programa é a mesma coisa que nos programas anteriores. Não é a mesma coisa, né? Mas os mesmos assuntos serão abordados. É isso, né, Hella? Concorda? Não, olha, nem escutou. Mas OK. Presta atenção em mim, ralha, pô. Ah, o Jonathan botando, é, é o bocão. Não vai dar de assistir o programa todo hoje. Estou esperando uma entrevista de emprego. Boa tarde para vocês, amigão. Um homem para salvar a nossa nação. Bocão, o cara que vai atrás de emprego. Parabéns, Bocão. Parabéns. Ah, qualquer coisa lá, ah, o que você Se você vai chegar na entrevista de emprego, ah, o que você faz nas suas tardes, eu assisto o Cauã Coelho. Simples. Você vai ganhar um emprego na hora, trabalha onde você quiser. Ok? Só não trabalha com nós porque não, a gente não quer quem torce a Argentina. Mas vai conseguir um emprego de certeza já vai poder pagar o X para nós. Pelo menos eu espero. Na real. Um Rapaz, olha. Ah, falando em X, ó, eu prefiro ainda lá no Chico Bento. o Chico Bento é bom, cara. Vou contar pra vocês. Eu, eu ia falar que a salsicha de lá é boa. Ó, mas o hot dog do Chico Bento é bom. Ô Beto, fiz até propaganda pra ti já, Beto. Eu tô ficando sem criatividade? Ó, é isso aí. Ah, agora sim, vamos fazer propaganda. Vocês vão ver o que eu vou fazer propaganda. Sim, é o melhor dogão da cidade você encontra lá no Chico Bento. Tá passando o telefone ali embaixo, não, tá? Não tá passando os meus. Leinei sua acção, dé adesivo, santina e bardo divino, ok? Mas, ó, pode ir lá, na Na boa, vou contar pra vocês. Você que tá de namoradinha nova ou tá com a esposa também, leva ela lá no Chico Bento. Por quê? Lá tem dogão doce, tem dogão grandão, tem dogão pequeno, tem tradicional, tem de bacon, tem de frango, tem aquela torre de batata que não vem só batata, vem bacon, frango. Tem, vem de tudo, que vocês sabem. Olha, é pra ficar bem gordo, pra comer bastante, sai de barriga cheia, sai de barriga cheia e carteira vazia. Não, não, pera. Barriga cheia e carteira também. Eu confundi, gente. Mas é isso aí. Tá bom? Certo. Ok, o que vai ser falado? O, o, o meu convidado. É, olha, eu tô falando aqui faz quantos minutos já, Helen? Né? Pode botar ele bota pra mim? Faz seis minutos? Sim. Agora sim, tá pronto. Depois de eu enrolar seis minutos, Beto. Eu tô bom nisso, né? Eu só não consigo enrolar a mãe antes de apanhar. Pois é. Mas tá tudo ok. Como Chegou. Pô, tava até dando... Tava cansando o carrinho aqui de tanto falar, Beto. É. É, mas é tá que? bem? Ah, tá batido sim Tá bem? Tá bem? Tudo, tudo, tudo ok? Certo. Tudo bem. Que bom, que bom. Olá, bom. Pessoal. O, bocão, o, o Vem cá. Vamos ver aqui. Beto tem se liga. Ah, o, o, o Beto... não sabia se tinha ligado o microfone pra falar, gente. Agora pode falar. Agora, lá. agora posso falar? É, agora é. pode falar, tá então, bom? Tem que ligar tá. o microfone. Tá bom. É qual... que ele é novo nisso, gente. Ele corta é novo. pra mim, corta pra mim, qual é a câmera ali? Essa aqui? Essa aqui, ó. Essa aqui, Essa então, mesma. corta pra mim. Oi? Dá uma ah, ajeitada é velho nela. Corta é pra, pra mim, Rale corta pra mim. Pra gente ficar bonito, ele vai olhar. Pra gente a ficar bonito, é. vai ficar. Vou esperar aqui, eu acho que vamos, vamos cantar uma musiquinha enquanto ele arruma a câmera? Vai, Rale Qual é a música que tu vai cantar hoje? Olha, Uma música bem chonada aí. Eu sou um ótimo cantor. Então vamos Vocês lá, querem, canta. Querem, querem aquela, a tradicional. Aí. Vai, doente de amor. remédio <laughs> <doente risos> <laughs> na vida noturna. Agora continua. Eu, eu não, não sei cantar essa música. Não. Não. Eu não sei cantar essa música. Mas ok, Beto. Senti não minha sei. falta. Quarta-feira ninguém, ninguém conseguiu assistir nós. Pois é, pois é, rapaz. E, e hoje. Eu senti minha própria falta. Eu, eu também senti a minha própria falta aqui, cara. Oi? o narcisismo? Poxa ah, vida. Já... Ah, de mim eu senti falta Não, de deixa eu, eu falar do de bocão. De mim eu não senti falta de ti, não. Não? não é, eu senti falta de, é, falta de, eu eu senti falta de que ti também. um abraço, claro. um abraço. Claro. Então o cara é incrível. Eu senti, senti falta de ti. Calma, vamos falar do bocão. Quero, eu quero falar do bocão é o seguinte. Nós avisamos que ele ia perder o emprego, nós avisamos? Aham. Uh -huh. Pra ele não torcer pra Argentina que ele ia perder o emprego? Aham. Uh -huh. Ele tá desempregado não tá? Não sei, ele tá indo atrás de emprego. Tá atrás de deve estar, de... tá, né? É, quem vai atrás de emprego. Então tu fosse expulso da onde tu tava trabalhando, Bocão Aí agora, tá vendo? Tem que torcer pro Brasil, agora tem um final aí Torce pro Brasil, tu vai arrumar 10 empregos Manda aí que nós vamos dizer pra todo mundo que tu tá é, Que tu tá Torcendo pelo Brasil O Cauã foi aí na tua chefia e falar mal de ti, cara E o foi pessoal ouviu também Mal atendimento, mal atendimento. Não, lá, como mal tu atendimento. prometeu que deu fazer, né? É, tá certo, é. torcer pra Argentina, dá nisso aí Então, viu, Bocão? Como é que é esse negócio? Torcer contra a tua nação? Não dá, dá certo. Essa... Não, não tá certo. certo. Não sei. dá certo. Beto, Beto, vem cá, Vamos lá. Deixa eu conversar contigo. Vem cá. Pira de ladinho assim, ó. Tá. Tá. Ah, assim, assim. Bonitinho. Sim. Ô Beto. Tá. É, agora o Brasil vai enfrentar o Peru. Certo. Quanto você acha que vai ser o jogo? Eu não tenho dúvida. Não tenho dúvida de Pra quem não... não sabe, o Brasil engoliu o Peru na primeira fase. Depo... Foi 5 a 0 o Brasil no Peru. Uh -huh. Depois não vem pra cá dizer. Eu disse que o Peru ia ganhar da... do Chile. É eu concordei, deu nós. É, deu nós. Eu, eu depois eu vou dizer que ah, porque foi sorte. Não. Não é é, é, é a fotocópia do Nostradamus aqui, São tá? Prevendo o futuro. Pessoas que entendem do que estão falando. Pessoas que entendem. Nossa. Será 3 x 0 é. pro Brasil. 3. 3 x 0 para nós ganhar for, essa Copa América? Se for 3 x -0, 0 nem comem é, é eu tô enjoado, né? Aparentemente, ah, temos cinco janelas. Quer saber que aí... a Paula disse que nós dois somos chatos, somos enjoados. A Paula? É, ah, ela bem. falou. Nem, nem então nem, nem, eu tô nem. vendo que tu é chato mesmo, cara. Tu é muito enjoado, cara. Não, não tá não louco. Não precisa ligar, não. Não, não precisa não. dar bala não, não, pra não, Paula? Não, não. É? Ah, ó. Confia em mim que tu vai longe. <laughs> a Ana Paula agora é a nossa redatora chefe é, aqui. É, né? Gente, meu Deus, Ah, estava ah, a... o Beto me dando ordem, agora tem a Ana Paula. <laughs> agora é. nós sim. É, pior, pior que agora vou... a Ana Paula dá ordem para todo ah, mundo aqui, da... caramba. Eu vou, eu vou botar minha mochilinha nas costas, eu vou embora, vou fugir. Não foge, não corre, tu é um rapaz corajoso. Aumenta o salário que a gente fica. É, não, isso aí é, é com a Paula agora. Agora é com a Paula. A Paula pra tá a Paula, baixa... a, a Paula tá fazendo tanta economia que ela tá baixando até o próprio salário, Tem rapaz. aumento agora, não. A gente tá só esperando o aumento da Ana Paula porque, ó, chegou o quê? Era assim, gente, ó, vou contar pra vocês. Deixa eu vou até vir mais pra frente aqui. É, antes trabalhava quem aqui, aqui? Eu, Ralho e Beto. Três homens, tudo na boa. Vocês tudo, imaginam? Você chegar aqui, caneta em cima do balcão, careca. É, isso aí, isso é nós. Agora tem a Ana Paula, cheguei, que a Scope tá fazendo aqui e essa caneta bota no lugar. Calma, aí, já fez o que tinha que fazer? Agora complicou de vez. Agora não tem é. mais moleza. É, ah, meu Acabou Deus. Acabou a nossa é, a moleza. O é, negócio de... Pô, sai, é. Pô, saí, com É. eu acho que vai coisa, complicar. A mais. coisa, eu acho que agora vai. É, vai complicar pra nós. <laughs> okay. Ferrou geral, como diz o outro. Ferrou tudo, ferrou geral. Meu Deus ah, do céu. Ah, mas é uma boa menina. É uma boa menina. Uma boa menina. É. Tem potencial. Tá. É, quando, como é que vai ser o, o Brasil e o Peru, Paula? Doida! Pra quê? Pra quem? Dois, Brasil. É um Brasil. Dois ao Brasil. Dois ao Brasil. Rallya? Oi? Ah, é mesmo. Tá certo. Até, até o bocão que ficou tá desempregado também fica. É, e, e, e pode ficar desempregado porque ah. é. O que manda. Oi, Rallya. Aí, Hália, zero, finalmente. Ó, finalmente, e, né? Chegamos a um ano e pouco de programa uh, e o Ralan falou alguma coisa. Pela primeira vez. Que olha, que eu posso falar pra vocês que sirva. É. Muito bom, Ralha. Não, você já falou lá dos países, mas você entenderam, de palpite. É. No mundo de É, no mundo do futebol. No futebol. Ralha falou 2x0 Brasil. 2x0 Brasil. Ah, ó, já, já fizemos 5x0 no Peru. A Paula a acabou de dizer Peru. que gosta muito de Peru, mas é ensopado na panela. É, ensopado? É, Ou assadinho no forno. Nossa, tô só. Mas o oh, né? Chester, hein? Meu Deus. Eu não, só Chester pelo não, Natal. Chester não tô só pelo Natal já Chester Deus. não quero. Chester só não pela quero. virada do ano. Ah, a Páscoa do ano que vem tá chegando, né? É, a Páscoa tá. É, o ah, coelhinho. Não. Meu aniversário tá chegando, Tudo. Beto. Tudo. E a Copa? Oi? A Copa, meu aniversário chegando é a Copa Vazando. A Copa Simofu. Ah tá, entendi. É também, né? Que a final é sexta? Hoje, hoje é sexta. Oh, sexta. olha só, Caramba. eu já ia esquecendo de falar para vocês. Tá, a gente estava na Copa América, depois volta para Copa América danada. É, a, gente a gente faz um loop. Da da mas OK. A Copa, Copa sul Pra para quem não sabe, a final é hoje. Sim, está acabando. Incrível. Sim, o Lennox joga hoje, mas não é a final, é o terceiro e quarto. Tá bom, né? Tá bom. Não, tá bom, podia ser melhor. Podia ser Ó, melhor. Ó, tava bom. Aí piorou. Aí melhorou e agora parece que tá pior. Mas essa tá bom. Pra gente, nosso time que não gastou um real além das águas, chegamos a um terceiro e quarto em campeonato com 16 times. Onde tem time que gastam muito dinheiro por partida. Que não chegou bom, mas chega pior. É. Chega... Ó, é assim, ó. É, sabe por quê? É melhor ser terceiro do que ser segundo. É sabe por quê? O segundo termina o campeonato perdendo. O terceiro termina ganhando. É verdade. Não é? É bom, verdade. né? É desculpa para os derrotados, mas é, vale. Mas ok, vale também. Para ah, valeu, sabe? claro. Quem chegou, os quatro finalistas chega ali, chega bem. Não é, é? Não Promessa é... para o ano seguinte. Pra quem não sabe, a final hoje é barça rec o time aqui de Molda Fumaça, e o Atlético-PV, lá de Saro, ok? Os dois melhores times da competição, os que estão nas finais. Eles estão na final, ok? Sem dúvida, eles eram os dois melhores e deu tudo certo lá na final. Vai ter até sorteio de bicicleta no campo, tem né? Vai ter até estádio. bicicleta. Opa! Você Vai de a pé. vem da Semofu, claro. Quem é de a pé pode voltar de bicicleta. Claro, né? a Semofu presenteando você aí com uma bicicleta, o campeonato aí da Semofu. Bacana, né? É, e o Léo bom, podia bom. presentear pelo menos com o terceiro lugar, né? É, é, tá bom. Mas olha só. É, então hoje tem o terceiro e quarto, que é a e Estrela, Ver Estrela Vermelha, que é o time do Totói, outro time aqui de modo fumaça. Vai ser um Pegueiro, o jogo vai ser bem pegado. Pra cansar não sabe Pegueira é você ah, pegar, pô, para pra tudo que canta, carrinho. É. Todo mundo sabe. É porque é rivalidade que são meio conhecidos. Não, e, e a torcida vai em massa, mesmo com frio. Mesmo com esse... É, hoje, pra quem não sabe, é menos 2 graus já no estado do graus. Oh, tem noção. É frio com pra caramba. Menos 2 graus. Você, você leva a cervejinha na mão assim, ó. Ela congela. Ela congela. Nem congela. precisa botar no Vira freezer. Vira picolé. Tomar picolé de cerveja hoje lá. É. Eita, coisa boa. Pra quem bebe. Os jogadores vão jogar tudo de calça jeans. Diz. Por que calçadinho? Não é calça fácil jogar de pijama? Ou de pijama, sei lá, vão levar de bota de borracha. É, eu, hoje, é o o negócio eu tenho não até dó bom. do goleiro, né? <laughs> é, o Nossa, goleiro a bola ar. ardida, meu Deus do o céu! O goleiro <laughs> hoje... Vou contar pra vocês, eu sofri essa semana pra treinar. Por quê? Ah, você vê aquela bolada de futsal, pega na coxa e fica a marca da bola. Nossa, mais arde, Jesus amado. Eu não, eu não sei. Ó, vocês, eu falo isso porque eu sou goleiro, vocês goleiros são loucos tanta posição ali no futsal tem quatro no campo tem mais dez escolher justo o goleiro uhum. meu deus do céu, são loucos oh, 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 só lembrando oh, oh, fugindo um pouquinho mais dentro também aqui da só para não esquecer lembrar para não esquecer hoje às é seis horas tem um programa filosofando do Dr Flávio Pereira e às oito da noite que estará aqui é o pessoal dos festeiros aqui de Morro da Fumaça às oito da noite estarão aqui para falar um pouquinho sobre a festa de, dos, do, de São Cristóvão e dos motoristas que vão acontecer Beto, nesse Beto, final de semana Beto, aqui do Bairro O Palmeiro. que você vai fazer no domingo? No domingo eu vou estar na festa, vamos estar fazendo alguns flashes ao vivo no decorrer da festa do domingo que vem agora, que vai ser uma festa sensacional do bairro de Nosso Polín. Então só pelo docinho, já? É só pelo docinho? É. Deve ser bom. bom. Mas, ok, então é no domingo, começa a que horas? começa as no não começa no sábado uh, às sete e meia com a missa né é, depois da missa tem aquele tradicional binguinho que o pessoal brinca ah. ali é, corre a roleta. antes prefiro, era roleta, agora prefiro é ganhar o bingo de domingo é e aí vai até a tarde ali tem comes e bebes também e no domingo começando às nove da manhã com a procissão motorizada saindo do supermercado Pelegrim. Vindo até o bairro Naspolino, vindo pelo centro da cidade até o ah, bairro Naspolino. Eu escutei que esse ano daria menos caminhão. Daria menos caminhão? Bem menos. É? Ah, mas torcer te... para que dê bastante. Né? Vai dar bastante, todo mundo vai estar vai tá ali, vai estar tá presente, com certeza. Às 10 horas tem a benção das chaves, isso mesmo, com o padre, padre Marco, né? O padre Marco vai fazer a benção da chave. E as. Me parece que é o padre Marco. Depois me corrija aí, se alguém tiver outra informação. Nós temos dois padres aqui em Morro da Fumaça, é? E depois da, do, da missa, depois da missa, tem os Comes e Bebes lá, o almoço. É A parte que eu entro. A parte que tu entra. É. é, eu prefiro. Até tu missa, aí, ó. tu é. Oi? Tu é, tu é... gente vai estar tá trabalhando, né, Beto? Esqueceu? Ah, não. Ah, vão trabalhar. Tá vai estar traba... tá trabalhando, oh, homem. Desculpa aqui, toca aqui, desculpa. É, fazer o. Um... Oxe, gente, eu, eu resmunguei um monte. Acordar cedo no domingo. É meu Deus do céu. Vamos tá ali. Ah. O Cauã, o Beto, a Paula, sempre com flechas ao vivo. É, vamos estar ali, o Cauã, o Beto, a Paula, tudo com frio no domingo um frio de manhã frio cedo. Danado. Podia estar na cama até 11 horas no cobertor, a, a mas não. a procissão. Mas Isso não, mesmo. vamos lá trabalhar no domingo, porque a gente trabalha no domingo. Gente. Sim, vamos trabalhar no domingo. E depois, ao meio dia o almoço, depois às duas horas da tarde tem o bingo, aquele bingão, né? No sábado o binguinho, domingo bingão. Onde você, se não comprou o bingo, você venha para assistir. Porque logo após o bingo, venha para almoçar, claro, né? Fica conversando com os amigos, a festa é muito boa, sempre muito movimento. Depois do bingo tem o DJ ao vivo. Essa parte aí que eu entro também. É, muito bom. Lá, rebolar o bumbum. É, rebolar. Isso aqui é o quadradinho. Qual a música que tu acha que ele vai cantar? Vida Noturna, não, né? A Ana, ah, Ana Paula tá aqui, ela abriu a porta. Oi, Ana, pode vir aqui. Não, pode vir pode vir Pode vir cair isso. Já para de Vamos essa vai, falar do programa... Vai. Vamos abrir aqui o meio, aqui, ó. Pera aí. Isso, é isso Entra aqui de novo, isso, pronto. Vamos falar do programa, em primeiro lugar, vamos falar... Oi, fala, Ana Paula, boa se tarde. Se a Paula não... Vi, se a Paula vir aqui e não falar de esporte... <laughs> O. o, Meu? o ah, a como é que é o ordem, Lá do Tubarão, o nosso. O, o Antônio Oliveira? O nosso querido Antônio vai reclamar que nós falamos de tudo quanto é coisa nós falamos de esporte. Paula, esporte. Brasil tem acompanhado o Brasil jogando esse ano? Infelizmente não. não. É, não. Eu já demiti. Eu então já me demiti. Me dá o microfone. Eu já me dá o microfone de volta. Ah. Não, é só o que eu vim fazer aqui, eu vim fazer propaganda do meu programa atualidade que vai ao ar pera, toda pera, segunda, pera aí. quarta e sexta pede licença, nove, pede, nove. pede licença. Pera aí, Beto, o programa de agora é de quem? É o Qual? bola rolando. Ah, tá. Bola tá rolando. Quem é O né? apresentador do programa? Calma, é Ah, tá. Ela deveria pedir licença? É que Calma, é, é que sabe agora ah. eu sou a tua chefe, né? Então eu posso tudo aqui dentro. Então, <laughs> né? Chefia a chefia manda anunciando o programa atualidade. Vai ao ar de segunda, quarta e sexta, a partir das nove da manhã. É, eu não tô acompanhando o Brasil, mas acho bem bacana esses últimos tempos agora, as últimas semanas, estou na correria. Não deu tempo de acompanhar, mas o é. meu amigo aqui. Faça tudo certinho pra vocês. É. Um beijo e fui. Ah, tá. A festa de amanhã. Festa de amanhã. Domingo domingo. Isso. A festa de São Me Cristóvão. E pago os um bandejão, domingo meio-dia. Tô com é. fome. Então, tá mas fácil tu, tu pagar pra mim, né, amigo? Você Hã? que é chefe, você que banca. Não, não. Chefe merece um agradinho também, né? Hã? Mas o funcionário tá fazendo um certinho. É bom sempre. Um bom chefe. Vamos chef. rachar então. Rachê. 80 você, 20 eu. Não, não. Rachê, mas Tá, e hash... eu racho a tua metade com o então. Vamos lá, vamos pedir um bandejão pra... Um bandejão pra nós quatro. O Ralli também paga. Ele pra também... nós quatro, o Ralli. vamos miserável. paga também, né, Ralli? Ah, o Ralli... O MÃO de vaca... De, oh, ralho. Vaca. DE VACA! O MÃO DE VACA é o Ralli. Olha aqui, meu Deus do a céu. Ô, não, Beto. não, daí... Não, não dá, não dá. Mão de vaca, cara, não quer rachar o bandejão com a gente? Vamos acabar comendo pão e salame. É, é, é verdade, Bom, Vamos ter que comer pão e salame ainda. Pão e salame. Poxa, já não achei que nós comemos por aí Ah, mas peraí, Ana Paula. O jogo comemos oh, aí, no mas peraí. Ó, a Ana Paula é a chefia, mas quem recebe dinheiro é o Beto. Então o Beto paga 80. <laughs> é, tá certo, Ó, 80, né? 80, o Beto, 10 eu, 10 você. Ah, fechou. Pode ser okay. o, Paula, Eu concordo. Fechou, fechou. Paula, visita no, no comércio da cidade e quem quiser patrocinar aqui a TV AI Sul, que tem sua loja, o seu mercado, enfim, a sua empresa. Então quem te quiser tiver interesse em, em patrocinar com a gente pode estar entrando em contato pelos telefones. Pode ser diretamente comigo que é o 998-40-54-14. Casada já? Já. Mas, Mas eu já tô é fal... casada, então só para trabalho. É e telefone, só gente. isso exatamente só para trabalho. E com o Beto também que é o 996466868. Acertei né? <laughs> também casado tá bom. Ele é muito bonito assim? Ele é muito lindo. Mas então, é casado, já né? Sai, já é casado. É. É. Tá, tá, tá certo, então. É. E é isso aí. E quem não assistiu o programa Atualidades de hoje, <laughs> fazendo mais uma propagandinha aqui, a gente falou um pouquinho sobre São Cristóvão, né? Está gravado aí nas redes e no site também. Gente, dá uma visitadinha no site TVR Sul, tá bem bacana. Estamos atualizando ele com muitas notícias. Certo? Com, com colunas daqui a pouco, né? Com a Sim. Com a equipe da TV AISU, Sul uh, uh, todos nós ali postando ali as nossas colunas semanal, né? Então vai ser muito bacana. A Paula assumiu essa frente aí de cuidar do site que vai estar sensacional daqui para frente. Isso mesmo, vai ter coluninha aí do do Cauã, né? Cauã é. Coelho. É, mais um trabalho para mim. É. <laughs> Vamos botar esse menino para trabalhar e não para jogar Free Fire, né? Hã? É, <laughs> pode explanar bastidores aqui? <laughs> É isso não. aí, então. Gente, então não percam o programa Atualidades e também todas as segunda, quarta e sexta, às três da tarde, ah. o programa Bola Rolando com oh. o Coelho. É visitando é. o Isso, terças e quinta, estarei visitando o comércio. Se não, nesses dias, nas quarta, segunda, quarta e sexta, à tarde. Então é isso aí. Mas eu estarei por aí, vocês vão me ver, com certeza, né? E se eu não enxergar alguém é porque eu ou tô sem óculos ou é... Ou o óculos tá ruim mesmo. Então pode acenar aí, pessoal, meus fãs. <laughs> convencida, convencida. É. Oh, mas olha, essa mulher engoliu um papagaio, tá aqui faz 10 minutos. Que... É, não, não, é, não, eu tô indo, é, é. tô indo embora agora. É, manda um abraço pra eles, pelo menos. Ah, é verdade, um abraço para as meninas da Amanda Kids, a nossa atual patrocinadora, nossos... Nossos parabéns, é parabéns, Paula, nossos parceiros, um beijo para Deise, a Bel, a Amanda lá da loja, certo? Então é isso aí, meninas. E quem tiver interesse em renovar as meninas que estão assistindo esse gatinho aqui, com Coelho, e tem interesse de, de visitar a loja para seus babies, irmãozinhos, priminhos e presentinhos, pode visitar a loja Amanda Kids, aberta até às 18h30. É isso aí. Vou passar aqui agora porque eu já falei demais. Ah, tá muito boa? bem. Valeu. Ah, Fala tá na Paula. Tchau. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco, vamos voltar nossa, agora. Nossa, vamos melhorar final. a conversa ô, ô Beto, aqui, né? Vamos... Finalmente, Beto, meu Deus do céu. Ah, não, tá fácil, ah, meu não Não tá, não tá. A não, mulher bota tá pra trabalhar. É muito, é muito metida ela, rapaz. Ah, não não fala muito. É. Mulher um não não papagaio, tá desamado. Comprimentar o pessoal. Só, só entre nós dois aqui. É, essa, é. é essa sabe que ela, ela é muito metida, é. cara. É, não fala pra ela, mas não, não gosto dela. Conta pra ela. Não, não sei, não. Ah, ô, comentar o pessoalzinho ali, Ralha. Diz ela tá de olho na gente aqui, não, mas ela não viu nada, né? Não. Não, não, não via, acho não. que não. não mas, deixa... Bom, vamos cumprimentar o pessoal que está lá então. Um abraço para o Alexandre Brina. Grande Alexandre Brina. Abraço para o Beto Madeira, o cara. Opa, que tô boa. aqui, caramba. Abraço Beto Madeira, Beto Madeira. Abraço Beto boa. Madeira. Bonito Tudo bom aí para ti. Bonito oh, bonito. Homem, é um homem, um homem, ah, não é, é essa grande coisa, mas é o cara, o está presente, está presente. Isso, é, abraço para o bocão botando dupla, Dani e Danojo não podia vir de outra pessoa, né? Não, o Bocão... Não tinha como vir de outra não, pessoa. Não, eu tô rindo, ele pensa que eu tô rindo pra ele, eu tô rindo da cara dele. É, é. não, pelo amor de Deus. Não, pra Deus, ir Bocão. da cara dele tem que ir pra baixo assim, pra achar ele. Por quê? Pra achar ele, né? Tem 1,60m. Um um 1,60m? Ah, meu Deus do céu. Ô, Bocão. Ô, Bocão, a dupla aqui é boa, Bocão. Eu sou os seus olhos aí que não estão vendo bem, tá fazendo crítica, porque tu tá com inveja. É, é. é vamos, vamos, vamos falar com a Paulo para dar um espaço pro Bocão aqui fazer o programa também. Olha, assim, tá complicado. É, vai, é? Rece vai receber ordem, meu filho. Olha. Vem tá pra trabalho. O Bocão já botando Kkk. Ok. KkkKK. Ah, é, pois é, a, Bocão. A, peraí. É... Nid Yara Farias Pereira, um grande abraço. E abraço para Carol Josino. Um abraço para todos vocês. Muito obrigado aí pela sintonia. Que bom recebê-los aqui nessa tarde fria, né? Fri, minha fria, fria mesmo. Pra o Antônio, caramba. o Antônio Oliveira botando, tem que dar mais 50 minutos de programa. Ah. Mais, 50 minutos? É, mais ah, 50 minutos? só o Antônio hoje mesmo para salvar a gente. Hoje vai dar mais Só para salvar De 50 minutos aqui. Eu falei, tá falado. É, não, não. Ó, em isso que, ó? Enquanto isso que, ó? Ó, o negócio é assim, já Eu vou explicar para vocês bem curto e reto. Das 3 horas até as 4, eu que mando. Mentira, se a Ana Paula engrossar. Mas aqui dentro, das Ana três. A, a Ana, quatro, Ana Paula tá só de olho lá, hein? Olha, não fala saiu, muito alto, hein? Ela saiu aproveitando. Das saiu? três às quatro, eu comando, entenderam? Eu comando, não é Beto? Pô, claro, o problema é meu. Aqui dentro, aqui dentro. Se eu querer virar aqui, virar carambota cantando é, rap, eu canto. Paula deixar. Ouvida noturna. É ouvida noturna. bate azul. Se a Ana Paula deixar, é, noturno, noturno, Ana Paula deixar eu canto. Claro, é Gente, coisa. vocês imaginam aí, não, aqui para nós, aqui, Antônio e companhia, todo mundo aí, as mulheres, os homens, os meninos, meninos. Calan ah, Coelho, é. 14 anos de idade, grande, velho grande, já, né? Velho, 14 anos de idade. Ele saiu ontem da barriga da mãe. Esse cara já vive o tempo todo cantando boate azul e vida noturna. Vocês Bocão, tu acredita, Bocão, num troço desse? Caramba. Mas é bom? Ah, melhor que ela chega de loucura, elegando o desejo, tô negando as aparências, elegando as evidências. É massa, massa. Olha, é, olha, vocês gostam, é massa, essa música é boa. Essa música é do tempo que amarrava cachorro com linguiça, bem naquela época lá. Eita, coisa boa. Ah, mas eu também gosto, só que ela deixa a gente muito triste. Eu gosto de música mais alegres, né? Ah, mas, mas vamos eu, eu, lá. eu tô apaixonado, Beto. Ah, tá apaixonado. Tô apaixonado. É. Minha cachorra me abandonou. <laughs> tô cachorro foi embora? É, tá, é, porque agora tem dois cachorros. Tem dois cachorros Minha lá pra cachorro cachorro incomodar comigo. Agora meu minha outra tá dormindo com cachorro. É, pois é, mas eu sei porque que ela foi embora. Tu botou muita pulga nela, rapaz. Pode ser. É, tu botou Pode muito, é muito, Por nada, eu muito um pulga. eu tava com cheiro de cachorro ela a minha cachorra é, não né, É, faz sentido, faz sentido. Faz sentido, foi embora. É, ah, é o que o que você tinha falado antes, Rália? Se Oi? Ele esqueceu. É, não, mas quem disse foi, foi o, foi o é, Antônio. É, briga com ele, não Foi comigo. o Antônio ah, que disse. Ah, ah, ah. Ah, o, o Antônio é que manda ah, aqui, rapaz. Eu, eu vou ter que ligar para Ana Paula. É. Eu vou ter que resolver esse negócio não, aqui. Tem que a falar gente com já combinou então. Resolver. Eu e a Ana Paula já conversamos então. Ah, não, ah, ah, <laughs> vou, vou explicar pra não, vocês. Não, mas ele, tu conversou com a Ana Paula, mas não conversou com nós dois aqui ah, também, não, é. né? É. Nós ah, não estávamos presentes. Sim. Então a notícia é fake, isso é fake. É, é fake news. É fake news. vou contar para vocês. Vou explicar pra você como funciona. O Beto, vocês podem ver até o cara, blusinha de lã, tudo ajeitadinho. Olha, olha, Cabelo o cara, arrumadinho. Cabelinho. Ele é o cara. Sim. Ele, é, ele é o chefe. Ele é tipo, tipo o Silvio Santos na SBT. Isso. Ele é o dono e tem programa. Verdade. Se ele querer entrar aqui e virar bota, faz o que quer. É verdade. Ele manda fazer o quê? O problema é a coluna que vai pro pau. É. O ralha, <laughs> vou explicar pra vocês quem é o ralha. O ralha é o carinha que cuida do áudio e do vídeo. Isso. É e da postagem, faz o raio a quatro que olha, é, tem um monte de coisa para fazer. Meu uh -huh. Deus do céu. E continuando aqui, continuando, olha, oh, depois eu deixo tu falar, tá bom, olha Ó, pegou o microfone, meu Deus <laughs> da Mãe. Ah, não, vou cortar. Ah, mas ele tá no áudio. Vou explicar para vocês. Então vou explicar. Vou explicar. O Beto, eu vou explicar para vocês. Vem o Beto, Ana Paula, Ray. Calma. <laughs> Mas, às 3 horas da tarde, é assim, ó. O Beto, porque ele ainda é o. O cara. Isso. Ela desce um pouquinho, porque das 3 às 4. Eu comando o Cauã. Desce um pouquinho o Ralha. O Cauã sobe aqui pra segundo. O sobra aqui para segundo. E quando o Beto tá comigo, o programa tá aqui, então eu tô do lado do chefão, fazendo o um agrado. Aqui, ó. Sobe do ladinho do Beto. Então, das 3 às 4. Eu tomo o contra, irmão. É Eu assim é que, que mando. Eu que mando. Tu tens. Plena ordem aos, aqui, tá aos ouvintes é do Bola Rolando é? Os ouvintes do Bola Rolando, vocês fingem, tá? Que isso é verdade, tá? Vocês fingem aí pra agradar o apresentador, porque senão ele desanima. É, ralha pra quem não sabe. É, é 3:43. Corta o microfone. Corta é, lá. Cor, corta pra é ele, ele. É ele. Corta mesmo, pra é ele. Ele, é ele. Ele mesmo, é ele mesmo que é corta. Que <laughs> Pô, de não vai curtir. cortar, caramba? Vamos é, ah, ter que aturar esse cara aqui. Ah, deixa ele falar. Vida, que vocês fingem que nem escutam. É... Pra que você tá um cara daquele? Vê o que, que ele falou, vê só, vê só. Perdi até autoridade aqui, cara. Então eu vou embora. O que, que eu tô fazendo aqui? Não, Se eu é... já não mando mais ah, nada não. aqui. Como é 3h40? Agora eu tô mandando ainda. eu, eu tá mandando. mandando, aí tu manda. tá mandando. Isso. Se a mãe não entrar na transmissão, que manda. <laughs> eu mando. Ah, ah, eu deixo você ficar aqui por enquanto ainda. É. Eu deixo. Ah, né? tá bom. Eu obrigado, um calma. Bom, menino. Obrigado, Mas Seja depois bom, a gente menino. acerta teu salário, mas não, a gente tem que acertar não. o salário antes das 4 horas, não, não. né? Porque Isso. eu só mando até as 4. É, não, pois é, então tu me vê se me paga bem, né? Ah, Paga não. bem porque o meu cachê é bom, o meu cachê é caro. Continua. O, o Antônio... meu cachê é igual ao do Antônio. o Antônio é um caro. cara. Claro. Meu cachê é igual ao do Antônio, é alto. É caprichado. É, o cara é famoso. Meu cachê dele. só não é igual do, do Bocão, porque o Bocão tá até desempregado depois ah, da cagada do José ele O que tá? me lembra muito, cara? O Faustão. Faustão é o cara é mais só... a barriga não, O cara é mais famoso da. Não. Da editora. Não, o, o cara, cara é mais, foi... mais assim, gentil, carinhoso. Ah, eu sou, eu sou bonito. O, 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 o Faustão. O, o Faustão é um cara espicisez, rapaz. Espi... E você é o quê? Eu sou spicise. Tá bom, gente, vamos lá ler os comentários antes de começar um Z e C, porque depois começa é ruim de parar, hein? Vou contar pra vocês. Ô, Antônio Oliveira, o Railha tem que dar sim. É, o Railha tem que dar sim. Só a Ana Paula tomou 20 minutos do Cauã. Verdade. Ah, claro que é. O Railha tem que dar 50 minutos mesmo. É, então. É verdade. É isso aí, Antônio. É isso aí. Gostei do esse Antônio, esse, esse rapaz é um, um cara boa. bacana. Né? Olha, gente é. Boa, é um cara. Gente é diferente do Bocão, né? Mas... Diferente do Bocão. Diferente do Bocão. Então o Raul confirmou ali, pra quem não sabe, ele, ele falou assim, mais 50 minutos. Então hoje vai ter 1 hora e vinte. <laughs> então, corrigindo o é, um problema. É, é. Ô, gente, vocês não estão escutando o Raul, oi, Beto, tá tudo mas bem, Beto? Hora, 50 Beto, tá tudo mais. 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 Beto, tá tudo ok? Tudo Olha, gente. vocês nem ligam pro que o Raul tá falando. É, gente, falando. aturar Ó. nós aqui mais ou menos. Você, vocês vão é uma prova do meu. Uma prova zzzz, do meu poder zzzz, aqui... Zzzz. Oi, o Beto, tá? como é que vai ser a festa? Vai ser boa, Beto? A festa vai ser boa. Vai, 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 vai ser muito ser boa. Boa. Vai ser <laughs> boa. Vai ser boa. Ah, não, não, não. Não. Não tem mais áudio. A prova do meu poder aqui. Então, pessoal, vamos retomar o áudio. O cara cortou o microfone, meu. Tá louco? Tá louco, meu? Agora eu vou embora. Tá, voltou já? Voltou. Voltou? O cara cortou o nosso microfone aqui, caramba. Isso aqui virou a, a casa da, da mãe Joana? O que, que é isso? Eu vou resolver hum. essa parada. Temos que resolver, mas deixa eu depois lá fora, lá. Na esse... saída, oh, na saída. 1,60m irritado. Não, lá na saída esse cara vai ter que pagar alguma vai, coisa. Vai. Vai ter. Ah, vai. Vai ter. Nossa, mas... Vamos falar pra nós, não, não dá muito dinheiro, vou falar da Copa América. Ah, tá. Não, eu fi o final da, da, da Copa do Mundo Feminino, como é que tá? Tá, peraí, Beto, tá aqui atrás. Ó. Vamos complica, lá. Não, complica, Beto. É. Tem coisa... Peraí, lá. então já expliquei pra vocês. Eu, eu tenho 13 três... Oi? Eu? Tá um pouco longe. Tava longe? É, agora tá certo. Ah, tá, agora deu. Mas ok. Então, como eu tenho 13 minutos ainda de ordem, é os 13 minutos de alegria que eu tenho. Com mais os 50 do Antônio, do Antônio deu. É verdade, mais 50 do Antônio. Ó, amanhã tem o terceiro e quarto da Copa do Mundo Feminina, que é Inglaterra e Suécia acontece ao meio-dia. Uhum. Seu palpite. Eu acho que a Inglaterra ganha esse jogo. Eu também. Vai ser... Eu tô sentindo muita firmeza na Inglaterra. Né? Eu, eu sei bem que eu, eu gostaria que a Suécia ganhasse. Mas a Inglaterra parece estar com firme, um, um time. É, é, assim, Bem, que numa final... É semi, né? Essa aqui é terceiro é, e numa, numa semifinal é, não tem, assim, um, um... Não se pode dizer que tem um destaque, entendeu? Né? A Inglaterra é um time que está mais firme, está melhor, está tá, tá, tá bem, está bem. E eu acho que ganha o jogo. É, eu também acho que vai na Inglaterra 2 e 0 na Inglaterra. É. Amanhã também. Oh, Começa a rir, Beto. Ah, que engraçado, gente. Os irmãos. Os irmãos, sim. Amanhã tem o terceiro e quarto da Copa América. Os irmãos. Er, a gente, a gente e da fala... cara deles? Não, a gente lembra de quem? Dos irmãos? É, vocês Eles jogaram a Copa América. Não, mas quem é que tava indo na torcida e que perdeu até emprego? Bocão. <laughs> é o um... é um rio do bocão. Rio do bocão. É. Amanhã, terceiro e quarto da Copa América, o Argentina e o Chile. Coisa feia. Não, mas a gente ri ou chora por eles? Vai da Chile. Tomara. Vai Tchê, da Chile. Lê, lele. Viva Chile. O oh, Chile, Chile já, já vinha de duas, duas, duas Copas Américas. É, vinha em seguida, né? dois ciclos. É, agora foi engolido. Opa! Pelo Peru. Paramos! Peru Peru. Opa! Ah, mas também. O Peru deitou e rolou no Chile, meu Deus. Deitou e rolou. o Peru jogou um bolão. Foi muito. Não vai ser moleza, não, pro Brasil, hein? Não vai ser moleza. 3x0 vai ser uma. Olha, vai ser suado. Vai ter que suar a camisa. Beto. Suar a camisa pra ganhar do Peru. Tu é abusado, né? Tava bem, Beto mas ah, não, fala, vai ter só mas o, peru. o peru mas Olha, o peru ainda de tantas seleções se boas. sair com a meia suja dá o caneco pro peru é ah para a gente meteu Torcendo. cinco nos caras na primeira fase pois é, mas já é... mostramos que somos muito superior não somos mas é o seguinte a estratégia de repente foi infeliz o o técnico as pernas do peru, do peru, do peru já era ah sempre deixa o peru manco 3x0 brasil e peru sem, sem direito ao olé eu acho não tem ou não peru eu acho que aquilo ali tem. Ah, tem? tem mas tem? uma nova. Então vamos, vamos cortar as rosinhas para não voar. É, vamos cortar as rosinhas para o Peru nem voar. É, o Peru não Abraço vai voar. De Abraço para a Vanilza Debrida Coral. Abraço Vanilza Debrida Coral. Continuando então, Argentina e Chile às 4 horas da, 4 horas da tarde no sábado. O seu palpite? Argentina e Chile. Chile vai dar Chile 2x0. 2x0 Chile também. É? 5x0 para o Chile. O Hale falou 5x0 Chile. Torto. Que não, te... não, não, Tomara. Só, só o bocão mesmo torcendo. É, e, hoje, para quem não sabe, é. Ano que vem tem Copa América aí novo. Só que daí participa Estados Unidos, Costa Rica, México. É. Copa América é. mesmo. É América do Sul, Central e do Norte. Ah, é? é, bacana, né? É, faz mais sentido que Japão e Catar, né? É. é. Olha o Japão. <laughs> não, vim jogar na Copa América <laughs> aqui no é. Brasil. Não ganhou de ninguém, ainda não, não comeu o Nho de frango. <laughs> Traz os americanos. Oh, você quer lembrar? eu passar um recadinho aí. Eu, essa semana pode, o pessoal tá reclamando que tenta entrar em contato. Quem está nos grupos aí que estão nos assistindo, que a gente não consegue ler, captar aqui. Quem está no grupo, vai lá, pede amizade no MFSU Morro da Fumaça. Aí nós vamos conseguir ler os seus comentários, tá bom? MFSU Morro da Fumaça. Por que não teve comunitária, porque o, o nosso perfil TV TVF Comunitária já está fechado já com 5 mil pessoas é, é, conectadas. No Beto Madeira, também, que é o meu particular, também com 5 mil pessoas. E no MF Sul Morro da Fumaça, como faz pouco tempo que a gente está trabalhando com ele, mas estamos transmitindo sempre por ele também, todos os programas, não só o programa Entra na Roda, mas todos os programas, você vai lá, se conecta, que você vai receber é, é, um, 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 um toque quando nós entrarmos no ar, quando a TV Sul entrar no ar. Lá no MFSU Morro da Fumaça, vai lá e se inscreva. Ou então na página do TV Sul comunitária, tá bom? Na nossa página, vai lá, vai no, no perfil TV Ali tem a página, você entra na página e você se inscreve ali também, tá bom? Aí você pode mandar as mensagens que nós vamos estar conectado e dando aí, é, conversando com você, tá bom? Senão a gente não consegue identificar, principalmente você que está nos diversos grupos que são compartilhados é, a cada programa. Ah, agora sim, Beto, eu já ia esquecendo de falar. Olha só, eu tenho uma novidade pra vocês. Opa! Sabe essa novidade? Não. Já dá, você deve saber. Se é novidade, não me falou, é. então é novidade ainda. Faz sentido, ainda. novidade pra eles, pra você não. Não é? Entendeu? Olha só, eu, Calo Oliveira Coelho, <laughs> sim. É, eu, meu pai e meu tio, nós abramos, abrimos uma loja de, do quê? De conserto de celulares. Ah, isso é bacana. Sim, pra quem não sabe, você, ah, mas esse assim, não. não, a gente fez o curso tudo correto, a gente comprou os equipamentos tudo certinho. E vai ter o sorteio, OK? é, é só para participar, é como? É só ir lá no Instagram seguir o, ah, espera, é, tô celular tá aí. Vou ali pegar o meu celular, vou ali pegar, vale pegar. Vou mostrar para vocês como a gente tá fazendo tudo certinho. Sim, já trocou telas, mas inclusive trocou o do Beto, deu tudo certinho, tudo correto, máximo segurando. O próximo vai ser o do Rally ainda, ok, gente? Sim, é, oi? É, já tem que pagar película, ó. tá tudo certinho. Mas continuando então, é, os preços são Ótimos, ótimos mesmo. O não sabe: os primeiros vão ter bastante desconto, ok? Se você paga 400 lá no concerto, é, vem cá, a gente analisa certinho. Faz, é, tem um preço de 300, 250, é um preço muito mais acessível. Ah, e, só, só, só lembrando que esse aqui, né, Cauã? Aham. Uh -huh. Ah, vou fazer uma propaganda aqui, claro, pro, pro, pro Cauã, que é nosso colaborador aqui também. O, pra loja, a nova loja aí, né? Tem nome. É, Qual é o nome da chego, loja? Chegamos nessa parte. Pode continuar aí depois a gente tá. chega na parte. Esse, esse celular aqui essa tela aqui tinha caído já no primeiro dia que eu comprei esse celular pode foto pode explicar nem que eu acho a foto aqui tá é, no primeiro dia que eu que eu fui eu fui fazer uma transmissão ao vivo eu deixei cair esse bendito celular no chão e acabei trincando toda a tela foi uma tristeza aqui, ó. quase chorei como estava a tela do senhor Beto não sei se vai carregar aí ó é como se estava a tela do Beto, tá bom? Vocês estão vendo ele todo trincado. Pode? Mostra aí. Pode e te... agora está aqui funcionando, além de da, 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 da algumas, da algumas limpezinhas que fizeram aqui. Gostei, Cláudio. Obrigado. Isso. Obrigado pela gentileza aí. Ficou show de bola. E, Nota Mendo? 10. É Falando pá. sério. Então, quem quiser, pode... Eu aqui, Beto Madeira, aprovo o trabalho dessa turminha aí do barulho, que é muito boa. Pra quem não sabe, a gente faz programa pra vocês, trabalhamos com três vezes no cheque, quatro vezes no cartão ou à vista, ok, gente? É simples. É, o nome da loja é MK Celulares, ok? Por conta que vou explicar a origem dos nomes. K, porque meu nome é Cauã. E M, por conta que o nome do meu pai é Marcelo Madeira e meu tio é Matheus Madeira. Então é tudo M. Aí ficou MK. É e isso é aí. simples para participar do sorteio, ok, do, é, ganha uma película 3D para quem não sabe, uma película, película 3D de qualquer celular que você vai botar é 60, 70 reais, uma película e ganha uma capinha, ok, sim, uma capinha, vamos fazer personalizada da nossa loja para vocês, ok, qualquer celular, é tipo, deu o ganhador, você fala do seu celular, a gente encomenda a película e também já encomenda a capinha, ok, oi é, vai ser uma, uma capinha personalizada, ok? Ganha uma capinha personalizada e ganha a película, tá bom? E para participar como? Vocês vão lá no Instagram? Oi? O que tu querer, Ok, O que tu querer? Vocês vão lá no Instagram, vou ensinar com vocês. Vocês vão lá no Instagram e pesquisam MK eu vou explicar para vocês MK Celulares, ok? Eu criei o um perfil há pouco também está a gostar faz 10, uma hora por aí. MK MK Celulares, ok? É, vai estar tá ali o é o M pequeno o K grandão é, está com zero seguidores no momento por conta que eu queria agora não botei nenhuma publicação e já daqui a pouco eu vou botar já o anúncio oficial do sorteio para vocês, ok? E lá vai explicar tudo certinho, basta ser simples, você marca três amigos menciona três amigos nos comentários e começa a seguir o perfil. O sorteio vai, será feito daqui duas semanas aqui mesmo no meu programa. Show de bola, show de bola. Eu também Mas vou é. participar. Pode participar. Ah, vou participar Eu, também. Ah, uma película 3D não é sempre... Não é sempre 3D. película é 3D, show de bola. Isso mesmo, você de Morro da Fumaça ou da região pode participar e depois fazer uma visita aqui em Morro da Fumaça traz o celular para botar e lembrando, a capinha 3D. E é, pessoal aqui de perto, Morro da Fumaça, região a gente busca em casa e leva também o celular. Aqui próximo aqui na região. A gente busca e leva em casa, ok? Opa. Uh, Até em... a região, que? Até Tubarão, Aranaguá? É, pra cá a gente busca ou quem manda pelo correio. Uh -huh. Certo. Ótimo, bacana. Chega, chega. Ou tá passando por aqui vem buscar. Uh -huh. Isso mesmo. Ah, tinha uma outra coisa que eu esqueci de falar agora. Meu Deus, tinha gravado na mente. Esqueci. Fica, era... Ah, é como, como funciona? Você entrega o seu, o seu celular um dia, no outro a gente já entrega pra vocês e a gente dá um reserva, ok? Sim, vocês ficam com o celular reserva, relaxa, não vão ficar sem celular. Já tá certo? Você entrega o, nosso, o, seu, o seu celular, a gente entrega o celular reserva pra vocês, pra vocês não ficarem sem celular. Depois, aí quando a gente só faz a troca, né? A gente pega o meu celular aqui, de novo, não é. meu, né? Porque meu é meu, né? Mas o outro lá da loja, a gente entrega pra vocês e funciona dessa maneira. E pode acreditar, não... o reserva é mais velho do que o seu. Porque eu falo, novo você vai ficar com o celular. É. <laughs> o celular é sempre mais velho que o seu. E eu acho que vocês devem... quiser trocar de celular também. Liga pra gente, a gente ah, negocia o celular. Olha, é perfeito. Beleza. Vocês vão amar o jeito que vai ser o atendimento. Trabalho, show de bola. Acredita nesse menino aqui. Esse menino aqui show de bola. Olha Ó, aqui. Ó, eu gostei do trabalho que fizeram aqui no... No meu celular, que é, para começar eu fui em algumas lojas por aí e me entregar uma semana depois. Me entregaram. A gente pegou ontem à noite. É, é, é menos de. de... de menos de 24 horas. Menos de 24 horas, 12 horas. Menos é, de 12 horas. Menos de, é, não, 12 horas. Pegou. Não, 12 horas 12... não. Acho que a gente pegou ontem aqui, era umas 7 horas. Entreguei hoje pro Beto uma hora. Uma hora da, uma hora da tarde. Show de bola. É, só fazer 18 horas. Gente. Muito bom. Deu 18 horas. Rapidez, rapidez na entrega. Né? Isso mesmo, muito rápido. Chegamos chega nas 4 horas. Ah. Chegando, chegando? Chegamos, é. Chegamos, vamos, vamos, vamos. Mas ok, seu palpite Poxa Brasil gente. e Peru? Meu palpite 3x0 Brasil. Para mim, eu vou de 4x0 Brasil. 4 a 0, vai Brasil. dar 4x0 Brasil. Final da Copa Sermão foi é, Atlético PV e Barça Reco? O Atlético. Atlético PV? Atlético PV Atlético, vai, vai ganhar. Eu vou vai de Barça Reco. Jogo. Não, é, não é o que eu tô torcendo, é o que eu acho que vai ganhar. É, vai ser Barça porque Reco. eu tô torcendo aqui pro Barça Record. Barça Reco, Reco claro, isso. daqui. Claro. Vai ser 3x1 pro time do Barça Reco. É. Mas, ah. ok. Então tá. Valeu, Beto. Até a segunda. Então, lembrando pra vocês, segunda-feira, entrevista do Gian Coral aqui, por conta que eu vou estar em jogos. Chega. Ah, falando nisso, que, que entrevista sensacional. Foi né? Muito boa, eu também. Gostei. A do Moisés também. Deixa eu do... fazer mais isso com a Rony aqui. É, verdade. Então, tô, tô, pra quem não sabe, estamos programando um quadro aí, eu e o rapaz. Vai muito ter bom. entrevistando muitos jogadores de futebol amadores. Scheider, Vaninho, Adavilson, okay? quem você, Capa, Massarico, é. todo mundo, ok? mas ok então eu espero vocês novamente na sexta-feira talvez na sexta-feira se nós não avançarmos de fase e então senão na outra segunda daqui uma semana mas segunda entrevista com Jean Coral na quarta entrevista do Moisés e talvez na sexta-feira é a do Patrick ou vai ser eu ok mas sempre vocês não vão ficar então até semana que vem ou na outra eu espero que seja na outra né porque eu espero avançar de fase né mas, ok até uma próxima. Tchau, tchau. Ah, e um bom final de semana vocês, ou para vocês. um para o mais English, nice weekend. E de olho aqui na TV Sul, porque nós vamos estar transmitindo no domingo pela manhã a é a procissão motorizada aqui do caminhoneiro. Isso mesmo. Festa de São Cristóvão.